Na sequência, convidaria Luiz Roberto Aroeira, diretor de informações da cidade, do Instituto Municipal de Urbanismo Pereira Passos, do Rio de Janeiro, que vai falar sobre Data Rio, o novo armazém de dados, portal de informações da Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro. Alô? Bom, boa tarde a todos. Agradecer o convite da UERJ para participar mais uma vez desse evento, que a gente vem apoiando já há algum tempo. Meu nome é Luiz Roberto Aroeira, sou atual diretor de informações da cidade do Instituto Pereira Passos, que é uma autarquia da Prefeitura do Rio. Acho que a gente está quase pronto. Depois dessa discussão que a gente acabou de ver aqui com o Geda, né, que influencia tudo que a gente faz e não faz, né, nessa área de atuação, a apresentação que eu vou fazer vai fugir um pouco, mas na realidade ela reflete muito disso tudo que foi discutido. Assim, na realidade, a gente vai mostrar o que a gente faz no meio de toda essa bagunça. Bom, vamos lá. Como eu falei, né, a gente é uma autarquia da Prefeitura do Rio e é responsável pela gestão de informações da cidade. A gente é o gestor do sistema de informação geográfica da prefeitura e do sistema de informações urbanas, o SIURB. Uma das nossas missões é promover, e essa é uma das nossas principais missões, é promover a integração de informações de diversas fontes, utilizando geotecnologia, cooperando com outros departamentos municipais, visando a produção de conhecimento para subsidiar o planejamento, execução e monitoramento de políticas públicas. Então, esse é o norte que vem nos norteando, né, desde a fundação da instituição, que começou lá em 79 como Rio Plan, Instituto de Planejamento da Cidade. Veio sofrendo algumas transformações ao longo desses anos todos, virou Iplan Rio, um instituto que trabalhava em informática e planejamento, até que em 98, 99, surge o Instituto Municipal de Urbanismo Pereira Passos, um desdobramento da Iplan Rio, que ficou sendo só uma empresa de tecnologia de informação, e o IPP assumiu todas as funções de planejamento, cartografia, estudos e projetos. Durante todo esse período, a gente teve desenvolvimento de vários projetos que nasceram no Instituto e depois ganharam vida própria. E ao longo de todo esse ciclo, né, uma coisa que marcou e marca a nossa atuação é a gestão do conhecimento. Isso esteve presente em toda a nossa história. Lá em 2001, né, a gente dá um primeiro passo ousado na época, que 2001, início pouco depois que a internet começou a explodir no mundo, ainda era seus primeiros anos, a gente teve a iniciativa de pegar a nossa produção de dados e informações sobre a cidade, que eram utilizados, que eram levados ao cidadão e a todos os técnicos da prefeitura através dos anuários estatísticos, eram publicações em papel muito custosas. A gente faz um movimento de levar toda essa produção para o ambiente web. Então, a gente passa a ter, né, todo aquele acesso a dados e informações
num ambiente que é muito mais ágil, que é muito mais próximo do cidadão, que é muito mais, que permite que a gente tenha um processo de produção, opa, que é isso? Que a gente tenha um processo de produção muito mais ágil e muito menos custoso do que era a produção em papel que a gente tinha na época, lá na década de 90. Podemos ir lá? Acho que voltou ao normal. Vamos lá. Bom, estava exatamente aqui nesse ponto, né? Por que que a gente saiu da produção de dados, informações e papel para um ambiente web? E aí, né? Isso em pouco tempo se tornou uma referência em todo o Brasil. Mais recentemente, quando a gente começa a trabalhar mais fortemente com geotecnologia, a gente teve uma série de premiações nacionais e internacionais que vieram, né, trazer assim, muito, muito, como é que eu vou dizer, foram muito bem-vindos para o nosso corpo técnico. A gente se orgulha muito de ter tido esse reconhecimento ao longo desse tempo todo. E em 2014, né, recentemente, eu acho que a Prefeitura do Rio deu o que eu considero o seu passo mais importante na direção de ter realmente um sistema de informações sobre a cidade que possa ser perene e que independa de iniciativas esporádicas e pulverizadas na instituição. O que vem a ser isso? Em 2014, a gente regulamenta o SIUB, Sistema Municipal de Informações Urbanas, que foi criado lá no Plano Diretor de 2011. Esse sistema, que não é um sistema de informática, é um sistema orgânico, ele é um órgão colegiado da Prefeitura, que faz a governança de toda a política de informações da cidade. Ele é formado por representantes de todos os órgãos da Prefeitura. Hoje a gente tem uma representação de 52 órgãos, diferentes órgãos da Prefeitura do Rio, e começamos a agregar órgãos que não são da Prefeitura do Rio. A gente já tem o INEA participando, a gente já tem o Parque Nacional da Tijuca, estamos conversando com o IFAM, conversamos com a Light, com a Rio Ônibus. Ou seja, a ideia é que a gente possa ter um fórum e que esse fórum faça a gestão da política de informação sobre a cidade do Rio de Janeiro, independente se aquele, se o produtor daquela informação ou quem utiliza essa informação é um órgão municipal ou não. Na realidade, vocês não vão conseguir ver, nem eu. Na realidade, a filosofia do SIURB, ela vem para quebrar aquele paradigma de produção segmentada de dados e informações. Quero dizer o seguinte, o isolamento que a gente vê em praticamente todas as instituições de cada um fazer por si sozinho. A filosofia do SIURB é todos produzindo ao mesmo tempo de forma colaborativa e participativa e em cooperação. É trabalhar em rede sob uma coordenação que é compartilhada com todos. Isso é o que a gente vem construindo já há algum tempo, não é de 2014, a gente
é um processo de construção que a gente já vem há uma década e meia trabalhando e que agora a gente consegue ter não só uma implementação mais acelerada, mais forte, mais consolidada, principalmente porque agora a gente tem um marco legal que nos capacita melhor a fazer esse trabalho. Por outro lado, a própria filosofia da construção do CIURB, né, o que está por trás da nossa filosofia de trabalho, pressupõe, né, uma maior participação. Isso significa também uma maior interação da própria prefeitura com o cidadão. E isso a gente tem tentado, tem norteado o nosso projeto em suas diversas fases. A gente já começou algumas experiências com mapas participativos, pesquisas de opinião. A nova interface, que eu vou falar um pouco mais na frente, ela incorpora ferramentas e conceitos em que estimula e permite a participação. Então, essa é uma característica que faz parte do nosso projeto. Tanto internamente, na colaboração entre as diversas entidades da prefeitura, como também entre a prefeitura, seus órgãos, o cidadão, instituições de pesquisa e tudo mais. Bom, e agora, recentemente, no dia 26 de outubro, no exato dia em que o armazém de dados, que tinha sido lançado lá em 2001, fez 16 anos, a gente lança o Data Rio. O que é o Data Rio? O Data Rio nada mais é do que a visão pública desse CIURB, desse Sistema Municipal de Informações Urbanas. Ele é uma extensão, é a forma como a gente tem de levar para o cidadão tudo aquilo que é produzido no âmbito da cidade ou sobre a cidade, através da disseminação de dados, informações, estudos. E ele pega toda a bagagem do armazém de dados, o antigo armazém de dados, e transforma-se numa nova plataforma muito mais ágil, muito mais simples e incorporando aquelas características que eu falei lá atrás de participação e colaboração em todas as suas fases. Então, ele hoje, né, ele reflete quase 40 anos de trabalho da prefeitura nessa área de produção e disseminação de informações. Basicamente, o que há de novo? Como eu falei, a primeira coisa é uma interface que ela preza por ser mais simples e mais limpa. Antes, no armazém de dados, quem já conhecia ou quem não conhece, você, para procurar uma informação, você precisava primeiro saber como é que você queria ver aquela informação. Eu quero ver uma tabela Excel, eu quero ver um cartograma, eu quero ver uma aplicação, eu quero ver um estudo. Cada uma das possibilidades era uma área diferente no portal. Hoje em dia, não. Eu quero saber uma informação sobre educação. Simples. Clico em educação e lá eu vou ter as diversas formas e informações possíveis sobre o tema educação. Ali você vai achar desde uma tabela Excel até o acesso direto à base de dados pura, crua, no formato de Open Data para você explorar, trazer para a tua máquina, incorporar no seu aplicativo. A visão da gente é que, dessa forma, fica muito mais simples para o usuário encontrar aquilo que ele precisa. Junto com esse desenvolvimento que a gente está fazendo, que começa agora e segue, quer dizer, na realidade já começou em dezembro do ano passado, publicamente a gente lança a primeira versão agora e ele segue até abril de 2018,
A gente tem um novo mapa básico de referência da cidade. Ele foi todo redesenhado, várias camadas tiveram, foram revistas, consolidadas com a nova cartografia, mas principalmente ele traz, como um grande avanço, um novo cadastro de logradouro que incorporado a ele tem um novo sistema de geolocalização de endereços e locais de referência que utilizam vários padrões e melhora muito a qualidade da geolocalização de endereços na cidade. Temos também, já vai estar disponível, um novo painel de chuvas com informações sobre a chuva atual, histórico, estatísticas, acesso à base de dados pura para você poder fazer suas análises em separado e não ficar restrito ao que está disponível na aplicação. Também estamos praticamente já lançando uma aplicação do 1746, que é o call center da prefeitura, onde você, além de poder ver como é que está a situação de um chamado específico, você vai ter poder ver estatísticas de recorrência de chamado por área de cidade, por tipo de chamado, por órgão, e também ter acesso à base de dados completa dos registros do 1746. E naquela ideia dos conceitos que estão por trás da construção da plataforma como um todo, já na página inicial a gente já inseriu uma nova seção Fale Conosco, que ali você manda uma comunicação direta para o técnico responsável do Data Rio. Nessa página inicial, você pode fazer considerações gerais sobre o site como um todo, uma reclamação, uma sugestão, um elogio, uma crítica, e aquilo vai diretamente para quem é o responsável pelo sistema do Data Rio e também para os gestores do Data Rio. A nossa ideia no futuro é que cada conteúdo, né, isso vai estar nas próximas versões que continuamente vão estar sendo disponibilizadas, é que cada conteúdo que esteja disponível no Data Rio também tenha a possibilidade de você fazer uma intervenção sobre aquela informação que você está consultando no momento. Por exemplo, se você está consultando a base de escolas e, por acaso, verifica que está faltando algum tipo de informação em relação à escola. Por exemplo, vou citar um exemplo que não é verdade, porque está lá. Não tem os indicadores do IDEB. Né? Aí você poderia chegar ali naquela própria página e fazer uma sugestão. Olha, considero que ter o indicador do IDEB relacionado a cada uma das escolas é importante para o planejamento da cidade, para acompanhamento de blá, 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 blá. Isso vai direto para o responsável pela base de escolas da prefeitura e também para os gestores. Então, esse é o planejamento que a gente está fazendo, de forma que a gente possa ter uma interação ampla e direta entre o cidadão e o que a nossa plataforma está colocando à disposição. A gente quer estimular isso ao máximo. A outra coisa que também a gente quer estimular, isso já está disponível, é que o usuário, ao acessar o Data Rio, ele tem a possibilidade, ele já tem essa possibilidade, de fazer um login com sua conta de rede social, o Facebook, o Google Mais, seja lá o que for. Uma vez que você faça, que crie essa conta, é uma conta pública, você não paga nada, é absolutamente livre, na medida que você faça, tome essa iniciativa, muitas novas ferramentas estarão à sua disposição para usar aqueles dados que estão ali dispostos. Imediatamente você pode pegar um dado daquele, já abrir, criar seu mapa, salvá-lo, compartilhar com outro colega. Ou seja, a gente estimula, né, caso queiram, a usar suas contas públicas da plataforma para fazer isso. Uma outra aplicação que já tá disponível lá, ela já existia, mas a gente deu uma nova roupagem para ela, fez uma atualização dos dados, agora está mais
como toda a plataforma, ela já é adaptável a qualquer dispositivo, seja celular, tablet ou desktop, você abre em qualquer lugar, é o Bairros Cariocas. É uma aplicação que traz informações classificadas pelos 15 temas que a gente trabalha no Data Rio, sobre cada um dos 162 bairros da cidade e suas 33 regiões administrativas. São dados agregados, mas que assim, serve de uma referência muito rápida se você quer fazer um estudo sobre determinada região da cidade. Pode ser um bairro, dois bairros, três bairros, você tem toda a liberdade ali de escolher e, eventualmente, não, eu quero ver como é que está a educação no bairro do Engenho da Rainha. Vai lá, procura Engenho da Rainha, diretamente, tema educação, se tem lá uma série de indicadores sobre cada um desses bairros. E a gente também está entregando a nova versão do armazenzinho de dados. Né? Ele continua com o mesmo nome, a gente não mudou, mas deu uma revisada geral na plataforma, em várias aplicações. Da mesma forma também agora ele já é adaptável a qualquer dispositivo. Né? Antes era tudo feito em flex, não funcionava em celular, não funcionava em tablet, não funcionava em um monte de lugar. Agora não. Agora é uma plataforma que a gente consegue trabalhar legal. É uma área dedicada, né, às crianças e os adolescentes, né, nossa turma mais jovem. Inicialmente foi produzido tendo como foco principal as crianças das nossas escolas, né? Então basicamente era o ensino fundamental, mas depois a gente viu que não atendia só esse público, né? Conheço muito marmanjo que adora ficar navegando e vendo as histórias do armazenzinho, porque é uma forma diferente de mostrar a informação e realmente é interessante, né? Tem coisas ali bem legais de se ver. Bom, e o que vem por aí? Né, uma pincelada rápida de algumas coisas que a gente está já desenvolvendo. A primeira coisa é todos os nossos mapas, de novo naquele conceito da participação na colaboração, todos os nossos mapas presentes em nossas aplicações terão uma ferramenta que vai permitir que você clique no mapa e indique se ali tem alguma incorreção, alguma falha ou, né, ou alguma inconsistência. Nós temos inúmeras ruas no nosso mapa que são ruas sem nome. Estão lá marcadas, delimitadas, porque a gente vê na imagem, a gente leva para o nosso cadastro, mas não teve o trabalho de reambulação, a gente não foi a campo para saber o nome, então temos a esperança de que a gente vai ter, com esse trabalho de aproximar com a sociedade, uma melhora muito grande na nossa base de dados através dessa ferramenta que vai permitir, nesse caso específico, que o cidadão informe como aquela rua é reconhecida na sua localidade. Né? Isso é só um exemplo. Além disso, todo o nosso conteúdo está sendo revisto, recadastrado, com o preenchimento de metadados no padrão da INDI, porque é nossa pretensão ser um nó da INDI. A gente está trabalhando para isso. Não sei dizer que ainda quando isso vai acontecer, se vai acontecer, mas a gente quer se transformar num dos nós da INDI. E não simplesmente pegar nossa informação e mandar para a INDI. A gente quer ser realmente um nó da infraestrutura nacional de dados espaciais. Era só isso que eu tinha para falar. Obrigado. Obrigado, Arueira. Aberto a perguntas, alguém aqui do público que queira formular uma pergunta? Há uma... Antônio, por favor.
Pega aquele ali que o Arueira responde isso lá. Valeu. Boa tarde a todos. Meu nome é Wesley, eu trabalho na ANP. Antes de mais nada, parabéns, é um trabalho realmente muito bom. A minha dúvida era saber se vocês, esses dados podem ser acessados via algum tipo de serviço, algum tipo de API. Sim, como eu falei, tem as diversas formas de você acessar a informação. Desde uma planilha Excel, em alguns casos, por enquanto, até o acesso direto à base de dados no formato de open data, que você pode ou baixar ou pegar a URL do serviço e colocar numa aplicação. Depois, mais tarde, se quiser, a gente pode dar uma mostrada ali como é que faz isso. No futuro, todo esse conteúdo, que hoje é uma tabela Excel, vai se constituir em bases de dados que também vão estar disponíveis nesse formato de Open Data. Nesse período inicial, não. A gente ainda tem uma parte considerável do acervo que ainda é só tabela e a gente está migrando para banco. Alguém mais? Uma pergunta. Boa tarde, eu sou Eduardo, trabalho na Rio Águas. Gostaria de saber até que ponto o IPP participa do GeoVias. A gente foi o órgão responsável pelo desenho e a concepção original do GeoVias. O termo de referência foi escrito pela gente. Eu fui o fiscal técnico do projeto, que rapidamente aqui para situar quem não conhece, trata-se do cadastro do subsolo da cidade e o gerenciador de licenças de obras em vias públicas. O projeto foi constituído de dois módulos, o módulo de cadastro e o módulo de licenciamento. O módulo de cadastro foi implantado, né, ainda está em funcionamento, é gestão do IPP. O módulo de licenciamento ainda não foi implantado e é gestão da Seconserma. Então, a gente está junto desde o início e conhece bem bastante o projeto como um todo. Não sei se isso te atendeu. Na verdade, meu interesse é saber até que ponto as concessionárias do Rio de Janeiro estão colaborando, estão participando. A gente lá na Rio Águas acompanha o trabalho da Foz Água 5, que agora não é a Zona Oeste, mais saneamento, e eles têm tido muita dificuldade de passar os dados para o IPP. Sim, a gente teve e tem alguns problemas de estabilidade na nossa rede, a gente verificou, a Foz Águas e a Light são as duas concessionárias que têm mantido uma entrega via FTP dos seus cadastros, e a gente deu uma diretriz interna de que vamos fazer isso manualmente enquanto o sistema não se estabilizar. Outras concessionárias, a gente não tem essa frequência de atualização, apesar do decreto que diz que eles têm que atualizar todo mês ou cada dois meses, se não me engano. Obrigado. Por nada. Arueira, o propósito dos nossos eventos é sempre criar um ambiente de troca de experiências, né, e, na medida do possível, promover caminhos de capilarização dos conhecimentos já adquiridos em certos setores para aqueles que ainda estão iniciando e que podem encurtar esses caminhos. Sabidamente, o IPP é talvez em nível nacional, é um paradigma em termos de uma estrutura municipal de gestão e distribuição de informações. Considerando que é hoje, né, um lugar comum dizer que não há como se pensar a cidade do Rio de Janeiro sem ter o olhar metropolitano, não é? Existe já algum movimento, algum tipo de interação do IPP com as prefeituras que compõem essa região? Bom, você sempre me provoca, né, essa pergunta, mas vamos lá. O IPP não pode se
arvorar a trabalhar na gestão da informação a nível metropolitano. O que a gente pode, a gente quer fazer e está disponível a qualquer momento é ajudar. Então, a gente tem feito bastante contato com a Câmara Metropolitana, que é hoje o órgão responsável por fazer esse trabalho, né? A gente tem tentado trabalhar junto. A cartografia da região metropolitana, ela, desde a sua concepção original, ela foi conversada com a gente. Então, segue o mesmo padrão da cartografia do Rio, da mesma forma que a cidade de Niterói, que também fez a cartografia em separado, seguiu o mesmo padrão. E eu tenho que dizer, também tivemos sorte que quem ganhou a licitação foi a mesma empresa nas três iniciativas. Então, hoje a gente tem uma cartografia a nível metropolitano que é compatível entre todos. Isso é um ponto muito positivo. Do lado do IPP, o que a gente faz? Essas nossas parcerias com instituições do Estado e federais e privadas, né? Como eu citei aqui, o INEA está participando do CIURB. A gente tem uma parceria grande com o ISP, que apesar de não estar oficialmente participando do CIURB, ela participa, ela tem um acordo de cooperação com o IPP, e a gente recebe os dados de segurança de todo o Estado e republica os dados de segurança de todo o Estado, não se limitando a fazer o recorte da cidade, como passado recente se fazia. Ou seja, da mesma forma, quando a gente criou o Índice de Desenvolvimento Social, que é um indicador baseado em dados do censo, que foi desenvolvido lá no IPP, a gente também aplicou esse índice para toda a região metropolitana e não ficou olhando só para a cidade. Na medida do possível, a gente tenta trabalhar com a região metropolitana, mas a gente depende que os nossos parceiros, né, nos subsidiem com informações. E a gente precisa muito que a Câmara Metropolitana, que a Fundação CEPERJ, retome e que assuma, de fato, essa governança, essa atuação na área do sistema de informações para a região metropolitana, porque a gente não pode assumir esse lugar, a gente não deve assumir esse lugar, apesar de muita gente querer. Obrigado, Arueira. Agradeço a apresentação. E há alguma... Há uma pergunta do público que está participando pela internet. A Helena Maria Rezende pergunta: este projeto abrange quais políticas públicas específicas ou temáticas da gestão pública municipal? Quais políticas públicas específicas ou temáticas? Se eu for me ater à pergunta, eu vou falar que a única política pública que ela se atém é a política de informação. Mas eu sei que não foi isso que ela quis perguntar. A gente trabalha 15 temas no DataRio. Então, vamos lá. Território e meio ambiente, economia, saúde, educação, segurança pública, assistência e desenvolvimento social... Enfim, a gente olha todos os aspectos físicos, territoriais e sociais dos fenômenos que afetam a nossa cidade. Com isso, eu posso dizer que qualquer política pública vai ter no DataRio uma fonte de dados para se inspirar, formular e acompanhar os resultados. Bom, agora sim, obrigado, Arueira. E nós vamos passar, então, à próxima apresentação.